Família angolana, todo angolano quer ter boa vida. A Saristec é a empresa que ajuda a ter essa boa vida sem medida. Nesta casa, nós montamos um fabuloso sistema de som ambiente. Eu vou começar por apresentar o aparelho de som. Está aqui na parede. É algo fantástico, com muitas funções como Bluetooth, pendrive. Neste momento está conectado com este telefone. Estamos a ouvir uma música com boa qualidade. Nesta zona montamos 2 colunas que vai dar suporte à área do bar. E temos mais 4 colunas nesta zona em volta da piscina. Mas é um som com muita qualidade. Um som bom de se ouvir. Eu vou chegar perto das colunas para teres uma noção. São colunas bonitas, vê? A parede é branca, coluna branca, que combinação perfeita. Somos a Saristec, a maior empresa de som ambiente da Angola. Liga para 930 66 41 11 para ter esse sistema de som em sua casa. Este cliente pediu-nos: senhor, montem este som antes do Natal. Estamos aqui a entregar a obra hoje, dia 22 de dezembro, a Saristec em grande a apresentar este trabalho com muita qualidade. Trabalho bem feito, algo que é visto apenas na Europa, que a Saristec trouxe em Angola com bom gosto. Obrigado e até a próxima.